Vamos embora com mais uma grande finalíssima, agora da prova estilo Gildo de Freitas, o nosso terceiro desafio de trovadores, Eloir Ribeiro. Tema, mulher, sai cantando, João Barros, responde, Turco Chaves. Na cordiona, Goulart.
As mulheres de Caçapava, essas que estão aqui, vê que hoje tu não bebeu, ficou feliz o guri. Eu segui o teu exemplo e por sinal eu nem bebi. Mostrou que é um galo de linha e lá do céu a tua mãezinha tá orgulhosa de ti. Ao ver que o seu filho João se formou e evoluiu, para a mulher a homenagem, o Rio Grande é um desafio. Ser humano fabuloso e um ser humano grandioso que só a mão de Deus faria. E a minha avó Elza Chaves nunca me negou auxílios. Reconheço seu esforço e reconheço seus brilhos. Me orgulho muito de ti, é dessas que tira de si pra pôr na boca dos filhos. Pra pôr a boca dos filhos, mulher é um nome abençoado. Dona do amor mais profundo e do beijo santo e sagrado. Que às vezes chora ao ver um filho pelo juiz condenado. A mulher tudo ela arruma e um pra caminhar do teu lado, revelo pra esta cidade. Eu admiro a minha mãe, mulher de capacidade. Porém, se afastou de mim, eu espero oportunidade pra falar pra minha querida. E o quadro da Mona Lisa é referência e beleza. Minha mamãe foi pro céu, deixando grande tristeza. Em sonho eu a vi matando, igual uma santa, conversando ao lado da Madre Teresa. Thank you.
flor, que eu trato dia após dia com um anjo protetor. E no jardim da alegria eu rego dia após dia com afeto e com amor. Na trova entre essas duas feras do improviso.